Tens que estar quietinha, senão isto vai tudo ao chão. Sei lá. Olá, eu sou a Mariana e este é o meu podcast. Um podcast sobre tricô, costura, crochê e outras manualidades a que eu me vou dedicando no meu dia-a-dia. Hoje é sábado, dia 8 de julho, e para mim é assim uma espécie de fim de ano, pronto. Mas eu vou falar um bocadinho mais sobre isso no fim do episódio, porque vamos falar sobre projetos acabados, projetos nas agulhas e aquisições, antes de eu fazer este balanço de fim de, fim de ano. Pronto. Então, para começar, o meu primeiro projeto acabado é a minha camisola Ela de verão. Eu fiz este mesmo modelo na versão de inverno, na versão original. Na altura usei o felted tweed da Drops. E desta vez usei, como vocês sabem, porque já tenho falado dela nos outros vídeos, usei o fio corridinho da Rosários 4, que é um fio maioritariamente de algodão, ou quase todo de algodão, com exceção de um pequeno fiozinho de metal brilhante que vai acompanhando o fio. Pronto, é um brilhante super discreto, aliás vocês veem que ele quase nem sequer é particularmente reativo, mas eu estou muito contente com esta camisola. Já me levanto para vos mostrar como é que isto está, mas o que é que eu quero dizer das alterações? Eu fiz aqui algumas alterações ao modelo, a começar aqui pela esta parte do decote. Eu comecei o decote num tamanho L e fiz os aumentos só para... fiz os aumentos até chegar ao tamanho S, ou seja, a camisola está toda no tamanho S. Por um lado, porque eu queria que a camisola ficasse ligeiramente mais estreita, por outro lado, porque a minha tensão estava um bocadinho ligeiramente diferente daquilo que é pedido no modelo. Pronto, e, portanto, eu já sabia que se fizesse um tamanho maior ia acabar com uma camisola muito maior do que aquilo que eu queria e, por isso, pronto, escolhi propositadamente fazer o tamanho S. Portanto, depois de feitos os aumentos, ela é toda ela a direito, dentro do mesmo tamanho S. Estes eyeletzinhos fazem parte do modelo. Eu, na versão de inverno, não os fiz, na versão de verão acho que fica engraçado. Pronto, optei por deixar fazer os aumentos visíveis e não fazê-los invisíveis. Quando separei para as mangas em si não têm trabalho nenhum. A única coisa que eu fiz foi, depois da separação das mangas, que é quando acaba, não é quando acaba o coiso, mas é aqui nesta primeira linha, o que eu fiz depois foi só aqui uma carreira, não, é o fim mesmo, está certo. Acaba no, claro, acaba no fim da renda do yoke, e eu depois fiz só aqui três carreiras de garter, só para ficar com o rematezinho assim muito semelhante a estes pearlzinhos que aparecem aqui. Pronto. Isto foi o que eu fiz de alterações, porque o modelo é de manga comprida, de resto não fiz mais alteração rigorosamente nenhuma. Pronto, este é o aspecto da camisola Ela. Como vocês veem, com a minha tensão, e até porque aqui esta renda em baixo depois tem uns aumentezinhos,
ficou para mim, na minha opinião, ficou com um cair perfeito, era exatamente isto que eu queria. Também não queria que ela ficasse excessivamente colada ao corpo, porque este algodão ainda é um algodão bastante grosso, é um algodão de IKEA e por isso ainda aquece um bocadinho. Por isso queria que ela ficasse assim, aqui justinha, mas depois com folga o suficiente para ser fresco, né? Para não ficar aqui muito, muito grosso. As costas, eu continuo a gostar imenso das costas deste modelo. Acho que é uma camisola que fica super, super, super elegante e acho que de facto tem um painel de renda que faz toda a diferença e que é espetacular. O meu segundo projeto acabado é a minha Grapefruit Pink Lady, que fiz com o fio Biobambu, também da Rosários 4, neste tom de azul, e também estou super contente com esta camisola. Eu não fiz o modelo original, é assim mais tipo um coletezinho de inverno, até porque é feito em lã. E o que eu fiz neste modelo foi escolher um tamanho abaixo, precisamente para ficar com menos folga e se parecer mais com uma camisola e menos com um colete. Pronto, estou super feliz com esta, também já andei com ela, é super fresca. Eu normalmente, pronto, como é bambu, isto abre um bocadinho, não é? Eu uso sempre com um topzinho por baixo, mas. Não tem, não é uma coisa que me incomode muito, e possivelmente com uma peça de roupa interior no tom de pele certo, também acho que não faz assim grande, grande, grande confusão. Em termos de projetos acabados, pronto, são estes dois e agora vou-vos mostrar como é que fica vestido. Esta é a Grapefruit Pink Lady. Como vocês veem, também tem um cair por causa do bambu também fluido. Eu acho que o lace abre na quantidade certa, na proporção certa, porque o objetivo é mesmo ser uma coisa fresca e leve de verão, mesmo que tenha que ser uma peça de sobreposição. Quer dizer, não tem que ser, mas também não tem assim um lace tão, tão, tão óbvio que não possa ser usado de outra maneira, pronto. Mas de qualquer das maneiras, eu prefiro usá-la como uma peça de sobreposição e acho que ela está muito, muito bem conseguida. Eu gosto imenso do ponto, gosto imenso deste padrão, e acho que vou fazer uma versão de inverno porque fiquei mesmo, mesmo fã e acho que esta peça construída como é suposto, né? Como uma espécie de um colete. Acho que vai funcionar muito bem e acho que é super versátil para ter no guarda-roupa de inverno. Pronto. A parte de trás é semelhante, a única diferença é que o colarinho vem um bocadinho até cá mais acima. E pronto. E é uma peça que eu gostei imenso de fazer, não foi assim tão complicada e que de facto para mim resultou na perfeição. Em termos de projetos acabados, isto é o que eu tenho para vos mostrar. Eu comecei os dois projetos mais ou menos em simultâneo, daí eles terem acabado mais ou menos na mesma altura. A ela podia ter acabado antes, é verdade, mas eu fui um bocadinho otimista quando comprei o fio e na verdade ficou-me a faltar um novelo. E eu não quis estar a encomendar só um novelo e também não quis estar a encomendar fio sem saber. Sem ter um projeto ou qualquer coisa para que justificasse estar a fazer uma encomenda, não é? Pronto. E por isso eu fiz um compasso de espera até ter outro fio em mente que precisasse do mesmo sítio e depois, só depois de ter comprado o fio e dele ter chegado, é que eu de facto a terminei. Pronto. O facto de não ter mangas ajuda imenso. Não há muito que se possa dizer em relação a isso, porque isto é um descanso. Coisas de verão sem mangas é espetacular. Mas o que é que eu tenho mais? Agora vou-vos mostrar os meus projetos nas agulhas. Nas agulhas. Então,
puxar aqui. O que eu vos quero mostrar primeiro é o meu Woodstock Weekend, que está numa fase extremamente confusa, mas eu já comecei a juntar os quadrados e, portanto, ele já está até em redondo. Eu acho que se calhar não devia ter feito já o redondo todo, porque havia de experimentar a peça primeiro antes de a fechar. Mas pronto, mas tá como está. Falta-me acrescentar aqui uma carreira, supostamente. O top supostamente são três. Eu acho que três para mim é demasiado cropped. Por isso eu vou fazer quatro. Portanto, falta-me juntar uma carreira aqui. Não sei até que ponto é que isto vai ficar muito largo ou não, mas se ficar também é só desmanchar o último pontinho das carreiras todas e depois logo ajustar, também não é o fim do mundo. Quero fazer isso antes de fazer as verticais, porque depois de fazer as verticais dá muito mais trabalho estar a desmanchar, não? Quer dizer, posso fazer as verticais todas até à última. Posso fazer até à última, também é verdade, pronto. Mas é o aspecto com que ele está a ficar. Eu acho que é uma peça diferente. Eu, para mim, isto já vai um bocadinho para uma espécie de uma statement piece, já não é assim uma peça normal. Eu gosto, não vos vou dizer que não gosto, assim também não estava a fazer. Estou a gostar bastante do efeito. Estou a puxá-la muito para cima, mas ela deve ficar aqui porque depois ainda tem uma espécie de um cozinho de coisa, e portanto eu acho que sim, que ela precisa de mais um. E se for preciso, se calhar faço-lhe um remate qualquer em baixo, também ainda não vi muito bem qual é o remate que leva, mas pronto, estou contente e assim parece mais largo do que, mas vamos ver como é que fica. Pronto, este é o meu Woodstock Weekend Top. Pronto, é um modelo gratuito da Drops e eu estou a usar restos de algodão, maioritariamente deles, é quase tudo safran. Os brancos, eu estou a gastar alguns que tinha por aí, portanto, tenho algumas coisas que são de outras marcas, dentro da mesma espessura de fio, mas pronto, estou mesmo numa de despachar o que tenho aqui, até porque é um excelente trabalho. Os trabalhos de grannies, né? São excelentes trabalhos para acabar fios, restos de fios. A seguir, e no seguimento das coisas em que eu tenho estado a trabalhar, tenho a minha Fairy Tale, que gostava de ter tirado uma das mangas das agulhas para vos mostrar. Mas como eu estou a fazer as duas ao mesmo tempo, tirá-las das agulhas vai ser complicado. Quer dizer, não é complicado. Por acaso podia pôr estas duas na mesma corda para vos mostrar. Mas pronto. Isto para dizer que o corpo está feito. Já fiz também a última parte. Esta camisola, como vocês veem, vai precisar de uma boa blocagem, porque isto está. Desligar aqui o ar-condicionado, que está-se para cima de mim. Ai. Foda-se, desliga-te. Tá. Aqui por cá estou congelada, pronto. Porque vai precisar daqui de uma blocagem a sério, porque de facto este lace encarquilha imenso e pronto. E depois vai ficar com um aspecto completamente diferente. Aqui embaixo ela não está rematada, terminada, porque supostamente leva ainda aqui uma espécie de um rematezinho em ondas, feito em crochê. Agora, o que é que no meu OCD me incomoda nesta camisola? Incomoda-me a proporção das cores não ser mais igual. Pronto. E eu ainda pensei fazer aqui alterações, mas depois deixei. Abracei o desafio mental de deixar as coisas tal como elas são, mas fiquei sempre na dúvida que. Fiquei sempre. Para mim, a sensação que eu tenho é que o design foi construído à volta da disponibilidade de fio e não de uma forma mais livre. Pronto, é a sensação que eu tenho. Porque o que eu acho é que, em termos de design,
Não sei, acho a composição desequilibrada. Pronto, para mim, não é só isso. Acho que se calhar tinha posto um bocado mais de barra azul ou um bocado menos de barra azul. Pronto, depende do efeito. Assim, para mim, no meu OCD, está desequilibrado. Mas pronto, mas gosto imenso do modelo. Tem para aqui uns gatos, porque isto era suposto aqui levar aqui mais uma carreira assim destes Eyelets, mas eu não percebi muito bem porque as instruções não estavam muito claras e portanto ela dava instruções para dois tamanhos, mas a instrução para o tamanho seguinte já aparecia numas carreiras mais abaixo e portanto não era direto. Para mim não foi direto que aquela parte de transição não era só meia, não é? Pronto, não era só nit. Mas pronto, também não, acho que não vem mal ao mundo por causa disso. As mangas eu vou alterar porque as mangas desta camisola são curtas, acabam mais ou menos aqui. E para o meu OCD também não dá porque a barra azul fica em cima praticamente aqui desta do início deste e para mim não dá. Mas não é só por uma questão do meu OCD, é mesmo porque camisolas de lã de manga curta, para mim, é muito complicado, porque se tiver manga curta está demasiado calor. Se tiver tempo para andar de manga curta está demasiado calor para andar de lã. Se tiver tempo para andar de lã, não está tempo para andar de manga curta, pronto. E por isso, para mim, faz-me sempre um bocadinho de confusão fazer trabalhos de lã com manga curta. Então eu vou estender a manga, até porque tenho fio, até mais abaixo, mesmo que ela não fique a terminar aqui, se ficar assim uma meia manga até aqui, se calhar também não me chateia. Pronto. Parte chata é que tenho que fazer mangas, mas pronto, como estou a fazer as duas ao mesmo tempo, acho que isto vai mais ou menos de feição. Estou a inventar aqui as carreirinhas dos eyelets, mais ou menos como elas estão desenhadas no modelo, na parte do corpo, e pronto, e depois há de terminar com uma barra do lace neste fio. Eu também já vos mostrei o fio, eu estou a usar o fio Pontinhos ao Vento na base Soque. Também já vos tinha dito isto em vídeos anteriores. Este azul de cima, que é assim um branco azulado, é o Blue China, acho eu. Este daqui que eu adoro é o Splash 16. E a última cor, da qual eu também estou francamente fã, embora lá está, aqui não dá para ter grande noção, até porque ela não está bloqueada, não é? É o jeans. Eu gosto muito da transição destas duas. Esta não desgosto e acho que vai ficar muito bem depois o contraste comigo. Se fosse ligeiramente mais rosada, em termos de camisola, funcionava melhor. Na minha pele, se calhar já não tanto, pronto. Por isso é que o contraste também é maior. Uma das coisas que eu tenho tentado fazer depois da consulta de coloração é não só ajustar as cores, mas tentar brincar ao máximo com os contrastes. Isto porque eu, para além de ser um inverno frio, sou também, ou por outra, por ser um inverno frio, sou também de alto contraste. E portanto, para além de jogar com as cores, gosto de brincar um bocadinho com os contrastes porque de facto favorece imenso. E pronto, e esta falta-lhe as mangas e falta o remate aqui de baixo. Pronto, é isto que eu tenho estado a trabalhar durante a semana quando vou para o trabalho, embora confesso que já está num ponto em que já me causa muito estrafego tirar e pôr e tirar e pôr e rodar isto com as mangas. Acho que já cheguei àquele ponto em que já começo a incomodar as pessoas que vão ao meu lado. E eu não gosto nada dessa sensação. Mas vá. O lindo Splash 16. E pronto. E este é um outro projeto que eu tenho nas agulhas. E não devia ter mais nada nas agulhas, mas tenho. Vamos lá ver. Se calhar começo por aquilo que faz mais sentido e depois começo. E depois acabo no meu derrapance, que é para isto ter assim algum interesse. Então vou passar a um teste de nit que estou a fazer. Olha, e que tenho os fios aqui deste lado e vou puxar já isto para aqui também, que é para não complicar. Então é assim. Eu
não queria fazer mais teste de nenhum, porque queria poder tricotar as minhas cenas à vontade, sem prazos e sem ter que fazer outros projetos que não tivessem já planeados. E correu bem, não é? Como vocês preveem. Porque uma das minhas designers favoritas, que é a Florence Sperling, está a testar um novo modelo. E eu já o ano passado fiz um modelo, fiz um teste para ela. E este ano fiz também. E fiz porque, não só porque eu gosto da camisola, mas porque é uma técnica que eu nunca utilizei. E portanto, não consegui não me inscrever. E claro, pronto, depois fui aceito, já não ia voltar atrás com a minha palavra. Então, isto é o teste. Eu acho que ela não pôs nenhuma fotografia ainda. Não, isto é só. O teste não é secreto, por isso é que eu vos estou a mostrar, não é? Obviamente. O modelo não tem aqui nada que. Não tem nenhuma fotografia, pronto, mas eu vou. Vocês depois podem ver no Instagram dela, ela já tem algumas fotografias desta camisola. Lá está, porque não é um teste secreto. A camisola chama-se Lito e é uma camisola que tem um yoke com aquele tipo de ponto. Opa, não sei se é eslavo que se chama. Pronto, por aí. Isto tem. Ela a isto chama. Deixa-me cá ver como é que esta coisa chama. Chama-lhe Woven Inlay. Pronto, é quando a gente põe lá o fiozinho como se fosse o tear, mas durante o processo de tricotar. Portanto, não é um bordado, é uma coisa que vamos fazendo à medida que estamos a tricotar. É como se estivéssemos a entrelaçar os fios num tear, em que a trama do tear é o trabalho que estamos a tricotar. Pronto, não sei se ajuda, mas é isso. Ele está numa fase em que as agulhas não favorecem muito o mostrar-vos. A camisola, portanto, é uma camisola top-down, que tem um yoke, tem esta tal técnica em que vamos entrelaçando os fiozinhos à medida que vamos tricotando, o que faz com que isto. Bem, há testers que têm isto super organizado, mas eu não sou uma dessas testers e, portanto, isto é o aspecto do meu trabalho. E como à medida que vou andando, vou rematando o que já não preciso, não me tem estado a sair mal. Sou sincera, pronto. O prazo deste teste de knit é relativamente alargado e por isso eu tenho estado com calma a fazer só à noite, porque este estrafego todo de fios também não é propriamente o tipo de projeto que me dê jeito para andar no comboio. O que é que. Ah, portanto, o yoke vai ter. Portanto, começa com esta, depois tem uma flor completa e depois volta a ter uma repetição daqui para baixo completa. Pronto, eu ainda vou a meio desta, ou seja, é uma flor, é um conjunto de folhas e a seguir é outro conjunto de folhas. E depois há de ser outra vez uma repetição completa da flor e dos dois conjuntos de folhas. Os motivos são separados de uma forma super inteligente, com aqui um cablezinho, muito a giro, e portanto dá um ar segmentado ao próprio yoke. E eu estou a gostar imenso de fazer esta camisola e estou a gostar imenso, acho que ela fica com um toque super fofinho. Fica com um ar até bastante romântico, como eu gosto. Pronto. Em termos de fios, eu para esta estou muito contente porque não comprei fio. É tudo fio que eu tinha em stash. E o que é que eu vos posso dizer? Posso-vos dizer que para as flores, eu estou a usar, portanto, esta flor e a flor que há de vir a seguir. Eu estou a usar as miadas, as mini miadas, pontinhos ao vento, que vieram do Knit with Friends. Portanto, os roxos estragados já estão a fazer uma sweater e eu estou super contente com isso. Depois, o que é que eu tenho mais? Tenho que ligar o ar-condicionado, está outra vez calor, e
Depois, neste segmento, e o próximo também vai ser assim, neste segmento eu estou a usar um fio que eu tinha tingido quando foi as experiências, mais ou menos o ano passado, por esta altura, e estou a usar este fio que eu chamei na altura de cauda de sereia e que acho que está a resultar lindamente porque os tons são assim dentro destes. E acabam por trazer também algum contraste aqui ao trabalho. A seguir, vou cruzar nas folhas este com este, que é também uma meada, uma mini meada, pontinhos ao vento, mas que é assim um cinzento alilasado e acho que vai ficar muito, muito, muito giro. Pronto. E é isto. Isto é a minha lito sweater, que está nesta fase ainda muito inicial, mas que eu acho que vai ficar uma suéter espetacular. Pronto. E como se isto não chegasse, não é? Eu ontem, e porque o Discord é uma espécie de um antro de perdição, resolvi castonar a minha Ranunculus. Isto porque eu e a Isabel comprámos, Isabel Espírito Santo, comprámos no Knit with Friends, comprámos os novelos do Saona para fazer arranúnculos. E entretanto, começámos a conversar quando é que começávamos, quando é que não começávamos, e eu era para ter começado o fim de semana passado, e ela começou o fim de semana passado e já acabou a camisola. A outra menina que também está a fazer, também já começou, e eu tinha ficado de começar naquela altura e depois resolvi não começar naquela altura e tu estás a soprar para cima de mim e eu não queria. Consegues soprar para o outro lado? Não, assim também não queria. Se ficares assim, estás bem. Pronto, e entretanto eu fiquei assim um bocado aflita, aflita. Opa, fiquei com inveja, vá, vamos lá, fiquei com imensa inveja e ontem resolvi levar o Sauna comigo e começar o projeto no comboio. Pronto. Por um lado, tem a vantagem de estar numa fase muito inicial e portanto é uma coisa pequenina e dá-me jeito para transportar, não tem o peso que tem. Neste momento, a Fairy Tail, pronto, que é o único projeto que eu tenho assim que dá para fazer no comboio e já mal, e os outros neste momento que estão nas agulhas estão fora de questão. E pronto, quer dizer, tenho outras coisas que posso levar, né? Tipo o Child de Santo António que eu castonei e nunca mais lhe dei avanço, e outras coisas que estão aí em WIPs, mas não ativos. Mas pronto, mas castonei a minha Ranunculus. E neste momento não tenho grande coisa para mostrar porque tenho de facto as short rows da frente e de trás e tenho as primeiras três carreiras, penso eu, do yoke, dos motivos do yoke. Pronto. E é isto que eu tenho ativamente nas minhas agulhas e espero agora conseguir concluir pelo menos as duas que estão mais avançadas, ou seja, a Woodstock Weekend e a Fairy Tail, que é o que me está assim mais a postos para terminar, e depois terminar a fase do yoke da Lito e poder levá-la no comboio, porque depois é todo mais ou menos a direito para baixo, já não tem este estrafego dos fios todos e das cores, e portanto é muito mais fácil do que na fase em que está neste momento. Pronto. Posto isto, vamos a aquisições. Aquisições. Tenho uma aquisição relacionada com tricô, que é o fio abraço da Rosários 4, na cor 31, que é este azul acinzentado, e que comprei em quantidade para fazer o top monoi. Que inclusivamente já fiz a amostra, mas que devia ter trazido a amostra para vos mostrar,
mas que acho que não a tenho. Não. Não sei o que é que lhe fiz, mas não está no cesto das amostras. Não. Não. Devo andar por aí, pronto. Mas depois eu falo mais ao pormenor. Falo mais ao pormenor deste projeto, porque também ainda não avancei para montar malhas. E pronto, mas comprei o fio, aproveitei que decidi fazer o toque Monoi e quando comprei o corridinho, comprei o abraço e pronto, e ficou. Outra coisa que eu comprei foi os materiais que me faltavam para fazer esta bolsa. Esta bolsa é uma bolsa muito engraçada de acessórios. Ela está desenhada para materiais. Quer dizer, está desenhada. Tem que estar desenhada para alguma coisa, não é? E neste caso está desenhada para materiais de bordado e assim. De qualquer das maneiras, funciona lindamente como um organizador dos nossos materiais de tricô, porque tem montes de bolsinhas, dá para pôr projetos pequenos, por exemplo, o início de umas meias ou assim, e dá para pôr as agulhas, os marcadores, as tesouras, pronto, todos os cabos, todas as ferramentas que nós habitualmente usamos. E eu apaixonei-me por este projeto. Este projeto é da Clover and Violet, tem um perfil no Instagram que vale a pena verem. E decidi fazer esta bolsa agora, num futuro relativamente próximo. E como me faltavam alguns materiais, eu fiz uma encomenda na Sardinha Riscada e comprei, em primeiro lugar, comprei o plástico de vinil para as bolsas transparentes e comprei fecho a metro, porque há várias bolsinhas do lado dentro. E comprei os cursores para o fecho e possivelmente vou. Tenho ideia para fazer uma segunda bolsa, já vos mostro, mas preciso de cursores de outras cores e por isso depois possivelmente vou ter que fazer outra encomenda. Pronto. E comprei também uma espécie de entretela, mas uma entretela boa para este tipo de projetos, porque é assim mais squishy squishy e que é boa para fazer os acolchoados. Ela é autocolante, mas não precisa, na verdade não precisa de ser, mas que eu comprei com essa questão, essa ideia de fazer a parte, substituir a parte do baiting para fazer o patchwork ficar mais fofinho, pronto, sem ficar estupidamente grosso, não é? Porque senão depois também fica uma bolsa super super bajula e não é esse o objetivo. Então, o que é que eu tenho aqui mais? Tenho, depois porque aproveitei, comprei só dois quadradinhos de tecido que, pronto, que eram assim baratuchos e que eu achei que dava para fazer bem a bolsa e comprei estes dois e a estes dois vou juntar alguns dos meus restos, pronto. A Sandra mandou-me este peixinho que diz só corto tecido para pôr na tesoura que só corta tecido, pronto. Isto é especialmente útil para as minhas filhas porque elas gostam de usar as minhas tesouras em tudo e assim fica marcada, pronto. Agora, estes eu pensei, fui ali à procura nos meus tecidos, não é? Nos meus restos e meios restos, e vou aqui criar uma composição, falando já em projetos mais ou menos futuros, vou aqui criar uma composição que vai passar um bocadinho por aqui. Ai. Claro que não com esta intensidade nem distribuição, mas a minha ideia é usar estes tecidos para fazer uma bolsa. E como comprei material para fazer mais do que uma bolsa, a minha ideia é depois fazer uma segunda bolsa com este tecido que eu comprei há uns anos para fazer um vestido para a minha Sofia e qualquer coisa para mim que nunca cheguei a fazer, que é da Miffy,
A Miffy é uma personagem do ilustrador Dick Bruna, e que eu adoro. E vou fazer uma bolsa com este tecido como sendo o principal, e tenho depois um conjunto de cores, destas cores que ele utiliza, para pôr aqui à volta. Eu tenho mais tecido do que este bocadinho, né? Este bocadinho eu fui só ali buscar para vir aqui mostrar. E pronto. E a minha ideia é usar uma composição semelhante a esta, com as riscas em azul, tenho vários laranjas, tenho castanho, tenho preto e tenho verde. Pronto. E estou com imensa vontade de começar. Não sei quando é que vou conseguir deitar as mãos a isto, mas agora também vai começar a ser mais fácil durante uns tempos. E aos poucos também vou fazendo. Pronto. A última aquisição é na sequência do que vos mostrei no último episódio, que comprei um planner novo para mim. Comprei um planner para cada uma das miúdas, porque eu gosto que elas no início do ano letivo se comecem a organizar e que elas próprias comecem a criar uma rotina de organização do tempo e das tarefas que têm para fazer. Pronto. Claro que nesta fase, para as mais pequenas, ainda é excessivo, sem dúvida nenhuma, mas é uma forma de as ir expondo à necessidade de se organizarem e a ferramentas e a métodos de organização. Pronto. No nosso tempo havia a minha agenda, que era uma coisa que a gente recebia com alguma frequência, quando as pessoas não sabiam muito bem o que é que nos haviam de oferecer, havia sempre alguém que nos oferecia uma à minha agenda, e essas foram as minhas primeiras agendas. E foi a partir daí que eu fui desenvolvendo o bichinho e a minha vontade de ter as coisas todas bem escritas. Pronto. Então comprei esta para a mais nova. Elas estão fechadas, eu não os vou abrir. São todos planeadores da Happy Planner, que eu comprei na Craftly, que é uma loja online. E comprei este. A minha ideia não era comprar este tamanho para mais pequena, mas como já não havia um que por dentro tivesse as folhas com cores, e com, pronto, assim com mais alegria nos separadores e tudo, eu resolvi que isto, obviamente que isto não dá para abrir, né, porque está fechado, mas eu resolvi que preferia uma coisa que fosse por dentro mais apelativa para ela. E portanto acabei por escolher este formato. Pronto. Para a Teresa, eu comprei o pequeno, que é este, e este foi ela que escolheu. E em termos de formato, é ligeiramente mais baixo e mais largo do que este. São os dois, neste caso, são os dois com 12 meses, portanto dá perfeitamente para as rotinas escolares delas, porque é de julho a junho do próximo ano, ao fim de junho do próximo ano, e portanto dá perfeitamente como uma agenda escolar absolutamente normal. Depois a Mafalda escolheu este. Este é um planner que é igual ao meu em tamanho. Comparativamente, este é o mesmo à altura, como se fosse um bocadinho mais de metade deste, pronto, e pronto, foi o que ela escolheu também para ela. São todos muito giros, e este, neste caso, como é maior, é de 18 meses, mas ela também já tem uma rotina de organização diferente, e é também uma boa forma de começarem o ano com outra motivação e de terem já esta noção de que há aqui trabalho para fazer e que é preciso gerir o tempo e gerir as tarefas e gerir tudo aquilo que se quer fazer. Pronto. E pronto, eu estou contente e acho que elas vão gostar imenso. As outras duas já escolheram, a Sofia não escolheu, mas eu acho que elas vão gostar muito. Pronto. E em termos de aquisições, é o que eu tenho. E agora vamos falar um bocadinho de coisas e coisas. Só para fazer aqui um balanço,
Estamos em julho, no início, e eu comecei o episódio por vos dizer que para mim era uma espécie de fim de ano, e na verdade para mim é uma espécie de fim de ano. Este mês de julho, por norma, para mim é assim uma espécie de almofada de ar. Não sei se percebem a sensação. E este ano ainda está a ser mais, porque foi um ano académico muito complicado. Foi um ano letivo, cheio de desafios e cheio de situações que é necessário, sei lá, gerir e pensar. E para mim, eu chego ao fim deste ano e chego à conclusão que acho que me consome mais energia ser ponderada e ser assertiva do que pura e simplesmente largar a disparatar com tudo e com todos. Pronto. E de facto, este ano foi um ano cheio de situações em que eu senti que mais do que ser reativa, era fundamental receber a informação e processá-la cá dentro, consultar os meus guias, alinhar os meus chakras e separar o trigo do joio e acima de tudo, ler nas miúdas, como é que as coisas estavam a afetar e de que forma é que elas estavam a viver as situações para além das palavras e das coisas que me eram apresentadas. Pronto. E de facto foi um ano rico nessas situações, nem sempre pelas melhores razões, mas lá está, faz tudo parte das aprendizagens, faz tudo parte do processo de crescer. E por muito que a nossa vontade de pais seja protegê-los de tudo, a verdade é que nós aprendemos muito e formamos muito do nosso caráter e da nossa personalidade e daquilo que somos como pessoas de valor nas dificuldades que enfrentamos e nos desafios que enfrentamos, muito mais do que nos dias bons e nas coisas boas, não é? E portanto, apesar de para mim ter havido muitas situações angustiantes como mãe, não é? Por outro lado, sinto que consegui, ou pelo menos que aproveitei a oportunidade, ou que aproveitei as oportunidades para transformar essas situações em situações, em aprendizagens, pronto. E fazê-las também sair um bocadinho do mindset, da cultura do azar, não é? Isto é muito chato porque aconteceu, ou que grande azar, ou não tenho sorte nenhuma, porque acho que isso depois são pensamentos que nos ficam incutidos e de repente nós perdemos a capacidade de olhar, para o lado bom das coisas. E desenvolvemos demasiada capacidade de nos focarmos no lado mau das coisas, pronto. Mas claro que isto, num ano tão rico como este, em situações menos interessantes, acabou por se transformar para mim, num ano extremamente desgastante, pronto. E houve várias situações que tiveram que ser geridas com a escola, e houve algumas situações em que foi preciso bater o pé com a escola, e pronto. Mas eu acho que isto também faz parte do estar em comunidade, que é conseguirmos manifestar as necessidades e as expectativas de cada um de nós relativamente àquilo que está à nossa volta, não é? E também é um bocadinho esse o nosso papel de pais. E pronto. E aconteceram coisas que eu preferia que não tivessem acontecido e que me desgastaram imenso.
e que foram super difíceis de gerir, e por isso eu chego ao mês de julho, especialmente agora que já fiz as reuniões todas com os professores, já entreguei tudo o que era livre e essas coisas todas, sinto-me super leve. E sinto mesmo necessidade de respirar fundo e de desengrenar a mudança e de aproveitar este tempo até setembro. Até porque em setembro há coisas que vão ter que mudar e portanto eu já estou aqui em processo mental de definição de estratégias. Para que as coisas decorram da forma como eu acho, que elas devem decorrer. Pronto. E basicamente é isto. Eu já tenho as miúdas de férias e quando dizia que os dias agora vão ficar mais fáceis, é precisamente por aí. Eu espero conseguir aproveitar os meus fins de dia com menos responsabilidades, obviamente, não é? Para me poder dedicar um bocadinho mais a estes projetos de costura que tenho. E pronto, e espero ir partilhando convosco antes das férias alguns desenvolvimentos e alguns projetos que entretanto venha a acabar. E acho que é isso, acho que por hoje é tudo. Não, falta-me mostrar-vos uma coisa. Está aqui a olhar para mim. Ai. Já que estamos a falar de aquisições. Eu comprei, porque precisava de fazer o valor dos portos, não é? Comprei estas três fitinhas para usar também aqui, de alguma forma, nas bolsas. E comprei no mesmo sítio que comprei os planners, que é a Craftly, que tem imensos materiais para scrapbooking e pinturas e outras coisas assim, e esse género de manualidades. E pronto, e acho que agora sim tenho tudo já mais ou menos amostrado. Por isso, espero que se divirtam, tricotem muito, sejam sempre felizes, olhem para o lado bom das coisas, mesmo quando as coisas têm um lado mau maior. E pronto, e é isso, basicamente. Vemos-nos por aí e vemos-nos no próximo episódio, se não for antes. Tchau!